Governo do Estado anuncia 1.000 novas vagas para concurso da Polícia Militar. Preso traficante e acusado de fornecer armas para quadrilhas especializadas em explosões a banco. E por falar em explosões, aconteceu de novo. Dessa vez nos caixas eletrônicos de um centro pastoral em Esperança. E ainda todas as emoções da última rodada da primeira fase do Campeonato Paraibano. Hoje é segunda-feira, 5 de março de 2018 e o Borborema Notícias começa agora. Olá, boa noite. Agora são 7 horas e 21 minutos. A gente abre essa edição com uma boa notícia para os concurseiros. O governo do estado anunciou hoje a abertura de concurso público para preenchimento de 1.000 vagas na Polícia Militar da Paraíba. Paulo Pessoa traz os detalhes. Ao todo, serão 1.000 novas vagas para a Polícia Militar da Paraíba. O anúncio foi feito pelo governador Ricardo Coutinho durante o programa Fala Governador, transmitido em